Salve, salve galerinha, beleza? Mais um vídeo aqui no canal. Galera, sejam todos muito bem-vindos. Muito obrigado mais uma vez aí pelo apoio, pela inscrição, pelos comentários, pela curtida. E eu queria também fazer um agradecimento especial para o canal Anti-Herói. Cara, esse cara é demais, velho. Na moral, não tô puxando saco não, mas o bicho é foda. Ele fez uma publicação ali recomendando o meu canal. E não sei nem o que dizer, né? Porque eu não tenho visibilidade nenhuma. Não tem nem como eu retribuir o favor, né? Mas eu vou lembrar disso pelo resto da minha vida. É muito difícil ter um início. E quando tem alguém assim, grande assim, né? E tipo assim, alguém, como eu posso dizer, que eu admiro, né? E respeito. Cara, é muito legal. É muito gratificante. Então... eu sempre estou aqui agradecendo todos vocês, né, pelo apoio, por tudo, mas eu quero deixar esse agradecimento aqui em específico. Então, galera, voltando aqui para o vídeo, ontem a Coreia, né, os devs fizeram a boa, colocaram tradução em PTBR e, galera, eu não sei se foi tão inútil assim eu ter criado a minha planilha, onde eu traduzi todas as habilidades dos heróis, né? Para quem não sabe, para quem não assistiu o vídeo, para quem não vem me acompanhando desde o início, eu fiz uma planilha traduzindo todos os heróis, todas as habilidades dos heróis, e eu já imaginava assim que a Netmarble ela iria trazer a linguagem PTBR quando lançasse o global, mas mesmo assim eu fiz porque para quem estava jogando no KR, isso ia ajudar e facilitar muito. Inclusive, isso tem me ajudado bastante. Acabei decorando praticamente as habilidades de todos os heróis. E galera, eu ainda não finalizei ela, mas ela já está disponível. Geral aí já tem acesso a ela, mas para quem está chegando agora, eu vou estar deixando aí o link na descrição dela, ok? Tem tudo que você precisa saber, ou pelo menos quase tudo, né? E no início, um detalhe, no início eu estava bastante orgulhoso, né? Porque os gringos também têm as suas planilhas eletrônicas. Só que eu estava não querendo ter muito contato com elas para, tipo assim, não ficar algo como se eu estivesse copiando e a galera ficar meio que, tipo, me julgando, né? Não sei o que, pegou informação do gringo e tal, blá, blá, blá. Mas, galera, como é um trabalho independente, eu estou trabalhando nela sozinho, né? Perdão, e eu faço tudo pelo celular, acaba sendo muito demorado. Cara, eu comecei a trabalhar nessa planilha, se não me falha a memória, foi no dia 26/6, né, que eu comecei a trabalhar nessa planilha. Ou seja, já tem aí uns quase 2 meses, né? Uns quase 3 meses, né, na verdade. E, galera, então, o que acontece? Eu estava muito orgulhoso, não queria fazer isso, mas visto que eles anteciparam o global, não tive muita alternativa, muita escolha. Então eu acabei conversando com um dos gringos, eu vou estar deixando aí na descrição, e ele só falou simplesmente assim, né? Só coloca os créditos. Aí beleza, aí foi o que eu fiz, né? Estou trabalhando nela e coloquei aqui o crédito dele aqui, tranquilo? Se vocês quiserem dar uma olhada lá no canal, quem sou eu, né, para recomendar algum canal? Mas, enfim, fica aí, né? O cara é muito foda, ele faz um trabalho muito bacana também de Seven Knight, né? Ele, querendo ou não, ele foi uma inspiração aí para mim estar criando este canal. E ele é sei lá o que ele é, mas os vídeos dele são em inglês. Então eu acabei pegando algumas referências da planilha dele, mais visualmente mesmo, porque eu estava às vezes numa dúvida assim de, rapaz, será como é que eu faço isso? Será como é que eu faço aquilo? Então eu acabei pegando umas referências visual, mas de resto é tudo criado e feito por mim, entendeu? E como eu faço no celular, é muito complicado. E galera, tem tudo, tem os equipamentos, tem as armas, os acessórios, tem os pets. Inclusive o último vídeo que eu fiz dos pets foi com essa planilha. Tem a aba dos buffs e debuffs, e tem builds também,
tranquilo? Então, enfim... Então, galera, é isso. Eu só queria estar mesmo apresentando a minha planilha eletrônica para vocês. Eu não sei se ela será assim bastante útil. Eu acredito que vai ser bastante útil porque tem tudo, né? Tem tier list. Eu terminei de fazer a tier list ontem. Deixa eu só procurar aqui. Essa aqui é a cópia que eu utilizei para fazer uma outra tier list. Mas ela já está acessível para vocês. Essa aqui é a tier list completa do modo história e do modo AFK. Eu vou estar fazendo um vídeo separado explicando porque cada herói está nessas tier list, beleza? Vocês podem passar para o lado, pode ir para cima, para baixo e brincar aí nela aí, tranquilo? É só a apresentação mesmo da minha planilha para quem ainda não conhecia, e mesmo com o global vindo PTBR, na verdade tem PTBR até lá na Coreia, né? Pô, velho, os caras são foda, cara. Mas enfim, mesmo sendo PTBR, cara, dá pra utilizar, dá pra aproveitar muito esta planilha, beleza? Fica a critério de vocês, né? Não tô obrigando a nada, né? É totalmente de graça também, beleza? Eu fiz totalmente com meu próprio tempo e esforço, mas eu não estou cobrando nada, nunca cobrei nada para ninguém. O máximo que eu peço é só aquele apoio moral mesmo, beleza? Claro que quiser passar meu conta aí no meu Pix, né? Eu não vou recusar. Brincadeira, galera. Mas, enfim, este foi o vídeo de hoje, apresentando aqui a minha planilha eletrônica para vocês, para aqueles que ainda não conheciam, beleza? Então, né, aproveitando o hype aí que, cara, a primeira vez que eu vejo uma empresa, né, lançar essa boa aí, né, colocar aí essas linguagens diferenciada aí para muitos países em um servidor fechado, né? Um servidor KR, visto que os caras são chato pra caralho. Eles colocaram até bloco quando lançaram lá. E eu fiquei uma semana mais ou menos, 4 dias, uma semana sem estar jogando este jogo. Mas acho que já falei demais. O vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham um bom aproveito aí da planilha. Eu vou continuar trabalhando nela, porque eu ainda não finalizei ela, beleza? Mas você já pode ter o acesso que quiser aí nela. Se vocês não quiserem ter todo esse trabalhão para estar baixando o jogo, para estar testando, porque o jogo está em português, enfim, já estudando os personagens e decorando as habilidades dele, para quando chegar na hora do lançamento global, vocês amassar aí qualquer gringo que aparecer no nosso servidor, beleza? Então é isso. Aqui tem um cronograma. Eu ainda preciso finalizar porque eu parei no mês 7 da última atualização, que foi do Karma, mas está tudo aqui. Aqui nessa parte do cronograma podemos ter uma noção de como virar no global, beleza? O primeiro banner em destaque, quando lançou, foi da Vanessa, da Rach e do Jave. Aí o primeiro banner que chegou após eles foi do Tak e do Theo, e assim sucessivamente. Aqui tem as informações das atualizações principais e tal, os dias de intervalo e tudo mais. Beleza? É isso, já falei demais. Obrigado até aqui, quem assistiu até aqui, me dá aquela moralzinha aí, dá um curtir, dá um comentário aí. Esse negócio de dar é foda, né, galera? Mas enfim, vocês entenderam aí, lá ele, né? Fiquem com Deus, até a próxima, valeu, falou e foi!